Muito bom dia. Muito bom dia, uma enorme satisfação de dar início aqui a essa atividade do Instituto de Inovação de Seguros e Resseguros da Fundação Getúlio Vargas. Nós temos aqui um painel muito especial. Recebemos hoje a professora Francisca Arnold Dwyer, que é da Queen Mary University. E antes de fazer o comentário sobre esse painel, gostaria de lembrar que as opiniões aqui expressas são opiniões de natureza individual, não necessariamente refletem as opiniões da Fundação Getúlio Vargas. Também todos aqueles que participam desse painel autorizam o uso de imagem e, naturalmente, a Fundação Getúlio Vargas sempre quer difundir conhecimento, sobretudo conhecimento com impacto social, como se trata dessa discussão aqui, e, portanto, esse material será amplamente divulgado. Nós temos aqui a professora Francisca Arnold Dwyer, que tem uma participação muito especial nessa discussão. Ela é uma pesquisadora sênior em direito dos seguros, direito contratual e sustentabilidade, advogada na Inglaterra e País de Gales, diretora do Instituto de Direito de Seguros, Navegação e Aviação e vice-diretora do Queen Mary UNIDRA, Instituto Institute of Transnational Commercial Law. A professora Francisca tem mantido uma relação com o Instituto muito especial, tem no início do desenvolvimento da pesquisa que ela apresenta hoje, em geral, com uma proposta muito interessante, que nós vamos ouvir. Ela já discutia no âmbito do Instituto as suas ideias, mantendo um relacionamento muito interessante com diferentes instituições do Brasil para a condução da sua pesquisa, que ela terá a oportunidade de apresentar. Logo na sequência, nós teremos panelistas e debatedores do maior gabarito, como o Dr. Cássio Gama Amaral, que é sócio do Machado Meyer Advogados, especialista na área de seguros, já tem um trabalho extenso, extremamente sólido nessa matéria. O doutor Francis Bouchard, que é diretor administrativo de clima da Marsh McLennan, que tem também uma vasta experiência no setor de seguros, em particular em resiliência climática, então isso nos honra muito. Doutor Marcelo Mansur, que é sócio do Matos Filho Advogados, professor da Escola de Administração de Empresas de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, realmente um ilustre jurista e professor, e que e participante do Instituto de Seguro de Inovação de Seguros e Resseguros. Também vai comentar Pedro Farme, que é CEO da Guy Carpenter Brasil, uma instituição conhecida no mercado de seguros e que tem também uma grande experiência na área de seguros e, sobretudo, da experiência internacional com soluções como aquelas que serão apresentadas aqui.
Nós também convidamos, e talvez se junte a nós, um representante da Prefeitura de Petrópolis, doutor Gil Correia Vieira, que infelizmente ainda não conseguiu se conectar, mas que é muito oportuna a participação e a discussão com a Prefeitura de Petrópolis, justamente porque na pesquisa da professora Francisca, está se pensando um caso específico, e o caso de Petrópolis é particularmente importante. Devo mencionar também a honrosa presença aqui de Diogo Ornelas, que é coordenador-geral de grandes riscos e resseguros da Superintendência de Seguros Privados, da SUSEP, e naturalmente é a pessoa mais credenciada para falar sobre a ótica da política pública em relação a esse tema. Então, sem tomar mais tempo de um painel tão rico, tão interessante, eu pediria então que a professora Francisca fizesse a sua apresentação. Thank you, Professor Jessner. Hello from London and bom dia, esteemed audience, dear colleagues and dear friends. Let me start by sharing my slides. So what I'm going to talk to you about today, we are here to discuss the potential of insurance solutions for some of the effects of climate change that we are already experiencing. So in the latest Intergovernmental Panel on Climate Change report that came out earlier this year, the IPCC noted that there are already widespread and rapid changes in the atmosphere, the ocean, the cryosphere, and the biosphere. They've already occurred, and it's human-caused climate change, which is already affecting weather and climate extremes in every region across the globe. And this has led to widespread impacts and related losses and damage to nature and people. And very sadly, I understand from the news that Brazil has just experienced a climate-related sort of weather catastrophe in the south of Brazil, with a cyclone and flooding, which very sadly has led to loss of life. So when we look at addressing climate change, who's responsible? And I'm not asking who's responsible for causing climate change. I think it's generally accepted that the industrialized countries of Europe and North America historically have been the countries with the largest greenhouse gas emissions. And those historic emissions have caused climate change. What I'm asking here today is, well, who can we make responsible to deal with it? And climate change is a common concern of humankind. The Paris Agreement, in its preamble, says it's something that we all have to address. It's something that goes beyond national boundaries. And it's a global problem that we can only address together through international cooperation. So in the first instance, it's countries and their governments that must act. The Paris Agreement has 194 signatories, including Brazil. Now, a more recent development is a recognition that we can't just rely on countries and their governments, but that we need the participation of all stakeholders. So after the latest COP, the COP and Sharm el-Sheikh, COP27, they came up with an implementation plan, and that makes it very clear that we need all stakeholders to take climate action, and in particular, financial institutions. And that includes insurance companies. And individuals and communities, of course, have to contribute too, but they are often not in a position
to just take action. They need support, they need financial support, technical support, and sort of advice on what they can do to take climate action. So then what is the role of the insurance industry? And a good place to start thinking about this is are the principles of sustainable insurance. That's from an UN initiative, the UN Environmental Program Finance Initiative. And they've come up with four core principles. They say, as the insurance industry, we will embed in our decision-making environmental, social, and governance issues relevant to our insurance business. We'll work together with our clients and business partners to raise awareness of environmental issues. And we will demonstrate accountability and transparency in regularly disclosing publicly our progress in implementing the principles. Now, these PSI, Principles for Sustainable Insurance, they have many, many, many signatories from the insurance industry, including 11 Brazilian companies. And the theoretical framework for insurance companies taking this active role is this idea of stakeholder capitalism. We're not just here to make money. We have to make money in a sustainable way, and we have to take environmental stewardship. Now, what does it mean? Can insurance companies ensure climate change risks? And there we have to sort of go back to a little bit of insurance law theory. Most contracts of insurance are contracts of indemnity. So the insurer promises to hold the insured, the policyholder, harmless from loss or damage that is caused by an insured peril. Now, when we talk about climate change risk, there are sort of three kinds of climate change risks that have been identified. There's physical risk, which is sort of the physical impact of the climate on physical assets, which may lead to impairment of those assets. So things like hurricanes, flooding, drought, and they might have effects on our property. Then there's transition risk. This is the risk in moving from on where we are now to a sort of eventually, hopefully, a net zero economy. So there may be regulatory changes, technology changes, et cetera, that bring with them transition risk. And then thirdly, there's also liability risk. That's the risk of being resulting from litigation in relation to climate change. Now, today's presentation is mostly concerned with physical climate risk. So weather events, extreme weather events that affect our property and the economy. Now, of course, insurers cannot physically prevent the occurrence of these underlying insured perils. They cannot stop the wildfire, or they cannot stop the windstorm or the flood, but insurers can help us to improve our financial resilience. They can mitigate the financial impact of climate-related losses from physical risk and liability risks. However, they can only do so to an extent. There are limits, and these limits, they manifest themselves in protection gaps. Protection gaps is where we might suffer a loss, but we don't have the insurance to protect us. And this might happen because increasingly these weather-related natural catastrophes are becoming really difficult to insure. Insurers simply cannot scale or take on the risk because it's just becoming too frequent, and also in terms of severity, it's just too much. So we've got an insurability problem. Closely connected with that is a problem of affordability. Once losses become more frequent and more severe, in order to raise the money to pay for claims,
insurers will have to increase premiums, which means that for policyholders, businesses and individuals, households, buying that kind of insurance will become unaffordable. So again, they may not buy it, and there may be a protection gap. And just generally sort of also connected with that, sort of the risk appetite and capacity of insurers is limited. So there's only so much risk they can take on, especially if the reinsurance capacity is also limited. So there's not enough capacity there to pass on risk. Another problem which can cause protection gaps is access to insurance. And here we're talking about the reach of insurance distribution. Some communities or some segments of a population can be difficult to reach because there's a lack of trust or simply sort of a lack of financial literacy, which makes it difficult to persuade people to buy insurance. So what else can the insurance industry do? Well, in addition to providing cover, they can also get involved in risk management. So insurers, but also insurance brokers, they can raise awareness and advise the insured on how to manage specific climate change risks. And insurers can also, through the contractual framework of their policies, they can sort of incentivize, encourage the insured to make certain adjustments to the insured subject matter, so the property, or in its own conduct, so that the amount of loss is likely to result from an insured peril is reduced, or the insured peril itself is less likely to occur. And then the other thing that insurance companies can do and are already doing is sharing their expertise on risk modeling and structuring with governments, communities, and other stakeholders. So when we look at sort of a wish list, what I've called a shopping list for climate change risk insurance, what we want is we want to have the financial protection against the impact of climate-related losses. Ideally, we also want to introduce some risk mitigation and risk adaptation measures to prevent or reduce losses. And we want to close those protection gaps or at least reduce them. So make insurance more accessible, make insurance more affordable, improve insurability, and increase capacity of insurers so they can take on more risk. Now, that's much easier set and put on a wish list than it's actually done in practice. And I will show you how this is difficult to accomplish on the example of traditional insurance. So traditional insurance, we've got an insured, the policyholder, who pays premium to the insurer. And in return, the insurer promises that if an insured peril occurs, they will pay an indemnity or provide some other kind of benefit. So as an example, the standard property insurance that you can buy in England would be sort of a property or risk insurance where flood insurance is bundled in. So it gives you financial protection with some limitations. There may be exclusions and also there may be deductibles and limits. Traditional insurance doesn't help with preventing the loss because it's simply financial protection. Whether it's accessible depends on the local circumstances. If it's affordable, speaking for the UK, there have been problems with affordable flood insurance, which caused the government to intervene. And we've now got a special vehicle, Flood Re, which helps with sort of pooling flood insurance risk and keeps it affordable. But affordable is a problem with climate change related risks. And then risk appetite and capacity. Again, this can be limited because it depends on whether insurance companies can transfer at least part of the risk to reinsurance. And it also depends on what loss experience has already occurred. So traditional insurance, it's increasingly difficult to tick all those boxes.
Now, let's look at an alternative risk transfer, which is SOFR standard cat bond. So in a cat bond, we still have at the policyholder end, we still have policyholders who buy sort of normal insurance from the insurer. But then this insurer, instead of reinsuring the risk with a sort of traditional reinsurer, they may decide to transfer at least part of the risk into the capital markets through a cat bond vehicle. So we still have a payment of premium from the reinsurer to an insurance special purpose vehicle. But then this insurance special purpose vehicle, an ISPV, then doesn't reinsure further on, but instead issues securities to investors in the capital markets. And so this way, the ISPV is raising money, and the investors receive a return, which is a coupon yield for putting their capital at risk. And then at the term end of the cat bond structure, which tends to be sort of 3 years, they're getting their capital investment back minus any payments that have been made from the ISPV to the insurer in the event of a specified peril. Cat bonds are also using sort of various collateral arrangements, which are there to ensure that the money flows that come from the investors are, first of all, invested, but also safe and only spent for the purposes they're intended to be spent on, namely to be there for any claims that need to be paid out. Now, what is usually different about cat bonds is that many cat bonds don't operate on an indemnity trigger. So the insured has suffered a loss. The loss is, that loss is paid, but these cat bonds frequently operate on different kind of triggers. One example is a parametric trigger, where the payment is linked to an independent parameter, which could be, for example, the severity of a windstorm or the strength of an earthquake. If that level or that threshold is reached, then the structure pays out regardless of the actual losses that have occurred. And the advantage of that is that you don't have to wait for all losses to sort of to materialize and to be assessed and to be verified. You've got a relatively fast payout. The disadvantage, of course, is that there's a certain amount of basis risk. So the insurer, their losses of what they pay out to their policyholders could actually be higher. So they may not be able to be sort of have all the money they need through that cat bond structure, because the payout they will receive may be lower. Now, other types of triggers that may be used are index triggers. So here, the payment is triggered by an estimated industry loss. So you've got sort of an agency specializing in collating data and modeling. And so when it's of a certain on the model, if there's a certain amount estimated loss has been reached, then the structure will pay out. And then you've got hybrid triggers who sort of mix and match some of these triggers I've just discussed. So in an ordinary cat bond structure, so for example, you've got a cat bond that covers crops insurance portfolio against losses caused by drought. You've got the financial protection of the insured, so tick. We've got reinsurance protection. Yeah, so this is what the insurer does. The insurer enters into the reinsurance contract with the ISPV. The ISPV then gets investment from the capital markets. So we do have that protection subject to that basis risk, which I've just mentioned. So the fact that if you have a non-indemnity trigger, the payment that you receive may not correspond to your actual losses.
The cat bond structure, just like traditional insurance, cannot prevent loss. Is it accessible? Well, so policyholders, individuals like you and me, we can't enter into a cat bond. So we will still be dealing with an insurance company, but the insurance company itself can enter into a cat bond transaction. So we still have a problem with accessibility on policyholder level, potentially. Then as for affordability, so how expensive is it? Well, the very fact that a local insurer has this cat bond protection, where traditional reinsurance perhaps was not available, may mean that the insurance for policyholders may become more affordable, but it's not for certain. And also risk appetite and capacity, by the very fact that we have now access to the capital markets, that capacity of the insurer can be improved. So that was a traditional cat bond. And now I'm moving on to what I'm want to propose or sort of present to you today, which is a climate resilient development bond. And I want to engage with you on how this CRD bond could potentially make a difference. And for that, I just want to go back a little. Many of you, you know, will know the famous philosopher Erasmus of Rotterdam, who is credited with having come up with the idea that prevention is better than cure. And this is a principle that's used in healthcare, where we all acknowledge it's better to treat high blood pressure than to deal with a heart attack. Now, this is not, the picture is not Erasmus of Rotterdam, of course, it's Tom Cruise. And I've included the picture because that principle reminded me of a Steven Spielberg film quite a few years ago now, called Minority Report, which was about a special, so it was a futuristic film in which there was a special police unit of which Tom Cruise was a part, which didn't respond to crime, but they were responding to anticipated crime. Now, with those two ideas of Erasmus of Rotterdam and the Steven Spielberg film, I've been thinking, well, how can we, this idea of prevention is better than cure, how can we apply this to insurance? And this is how I've been working together with Julian Anoisi from Guy Carpenter in London. And we've come up with this idea of the CRD bond. So it's an insurance solution, but it's different in the sense that it seeks to monetize a risk reduction by investment in loss prevention and loss reduction projects. So this idea of prevention is better than cure, we're applying it to insurance. We're not just insuring for financial loss to have the protection for financial loss, but also with this structure, we want to do something where the risk of loss or the severity of loss can already be reduced. And the other sort of guiding principle we've had in creating the structure is that we want to make it accessible. And so we want, we've been thinking about organizing insurance protection on a community basis. Now, community-based insurance could be insurance at a regional level, or it could be for a city. So the definition of region is or of community is relatively fluid, and it depends on the local circumstances, and it also depends on the insured peril we are talking about. And then the third sort of unusual or innovative feature of the CRD bond is that so we've got an insurance structure with a cat bond at the other end. But we don't just have investors from the capital markets who want to make as much profit out of it as possible. We've got a stacked capital structure, which allows for commercial investors to invest, but also has sort of a tiered structure
which would allow ESG-minded investors and philanthropic investors to come in onto the project. So I know this looks very scary, but this is sort of a simplified graph of the structure. So on one end, we've got a community or municipality. And this municipality has been afflicted by a particular climate peril and has already identified and sort of approved a project that could help this sort of at least reducing a specific climate-related loss. So it could be flood defenses, an irrigation or water recycle facility, reinforcing houses, etc. And this sort of infrastructure project at a community level may also be combinable with preventive measures at household level. So now the municipality on behalf of the community insures with a commercial insurer. And this could be on a sort of multi-year basis. So they pay sort of a premium to the insurer, they get the protection, and then the insurer reinsures that risk with an ILS, an insurance-linked security vehicle. And this is where our cat bond piece comes in, because the ISCP passes the risk into the capital markets by issuing bonds or notes to those capital markets investors. But here at this end, we have different classes of investors. So we've got the commercial investors, which will receive a sort of a commercial or sort of normal return, what you'd expect. We've got the ESG investors with a lower return, and we've got the philanthropic investors. So these investors, they all pay a purchase price for the note or the bond, and that purchase price passes into through the SPV into the trust account. So then this aggregate amount received from the investors is deposited then in two separate accounts that are administered by a trustee. The risk-based principal amount and the premium equivalent or exceeding an amount the anticipated exposure to claims are deposited into a collateral account administered by a trustee who would arrange for those funds to be invested. And then we've also got a project account where the project funding elements of that capital received are sort of paid in. And in this project fund account, this is sort of the money that is sort of available for that risk reduction project that the municipality has already planned. So we've now got some startup capital to start our infrastructure project that will reduce the risk. If no weather peril occurs, that's great, because that means our investment account is earning money on that capital. And it means that on a quarterly basis or so, that investment can pay coupon, i.e. interest, to our investors. So we pay a normal coupon to our commercial investors. We may pay a reduced coupon to the ESG investors, and reduced coupon is because they might have pledged for part of the coupon to go straight into the project account. And our philanthropic investors, they will not get any coupon because their coupon again goes straight into that project account. Now, if no climate-related weather event occurs, that's great. So everything is working smoothly, but there is a risk that during the period, while our risk reduction project is still being paid, we are already experiencing a weather-related event which triggers payment. So in that case, we have to draw on our account here, the investment account, which if payment has been triggered, will allow the SPV to pay claims to the insurer
and will allow the insurer to pay claims to the municipality. It may not be suitable for all types of projects, but it may be suitable for some of these projects that where claims are paid to households, that they're not just used for sort of to give money to households, but also could be used for building back better. As our project is being completed, so it's implemented, the risk profile of the whole structure should improve, because now we've got something that will not prevent the climate peril itself, but it can help to reduce the losses if a climate peril occurs. So we are experiencing a risk reduction, and this could then be used for additional funds for the project, reduced premium, or to be paid in coupon, which then may be invested back. So I know this is a lot of technical detail, and I have described the structure in my slides, and I hope those slides will be made available. So this is just what I've been talking about. It's a relatively complicated structure, and the big question you probably all have is, well, how is that loss prevention project financed? Well, it's not a complete structure. It doesn't have all the answers, but it is a start. So that loss prevention project that the municipality is implementing attracts some financing because of the advanced contribution from the philanthropic investors. Then there will be additional funding from the donated coupon, the interest payment that the philanthropic investors and the ESG investors would be donating. And we are monetizing prevented losses. So we invest the savings in the project itself, which can be premium savings or risk reduction reflected in lower coupon rates. Now, depending on the project, it's very likely that further funding will be needed, but it's a start. And also depending on the project, it could be the kind of project which may generate a future income stream, where it might be possible for the municipality to borrow money against, borrowings against a future income. Now then, coming back to my shopping list, how does the CRD bond score? Well, we've got the financial protection of the insured, of course, always subject to the usual the exclusions, any sort of limits, etc. We do have an element of loss prevention, is we do have this loss prevention project going on. It is accessible because we improved accessibility through that community-based insurance. It's likely to be more affordable. Again, we've got savings through community-based insurance. We are improving insurability and thereby sort of closing or preventing protection gaps, because we have improved insurability through that loss prevention project. And as regards insurers, their capacity, well, we are improving their capacity to take on risk, because they will be able to transfer some of that risk into the capture markets through that cat bond structure. But as I said, should insurers and investors look at this? Well, for the insurer and the commercial investor, they can transact on a commercial basis. So that's just like any other cat bond. Now, for the ESG investors and the philanthropic investors, this is an investment opportunity that has a very clear social and environmental objective. And
boost the CRD bonds combines financial resilience, loss prevention measures, and it's consistent with those principles that are mentioned in the Paris Agreement, principles of equity, sustainable development, and cooperation, and the precautionary principle that really is what the Paris Agreement is about, how we want to take climate action. But there are, of course, a number of challenges. One is that the completion time for that project, it has to be something, can't be something that sort of takes 20 years to build. It should be something that has to fall within the term of the CRD bond, so that the investors can benefit from the risk reduction. The risk reduction savings themselves may not be large enough to pay fully for the project. And also, whilst the project is still being implemented, losses may still occur and may still of course, significant amount of loss and damage. So for me, it's an idea I would like to explore with you experts. It's something that needs a lot more research, needs research into the parameters of what makes a suitable project. There would need to be feasibility studies, there need to be modeling, but it also depends on finding the right partners, a local community, insurers, the right investors, and supportive local and central government agencies. So I thank you very much for giving you for giving me the opportunity to present today. Professor Jessner has already very kindly introduced me, and I don't need to say any more about myself, but there is my email address. I'd be delighted to hear from you. And of course, as I said, this idea has been a co-production. I've been working together with Julie Noisy from Guy Carpenter. And of course, we've got somebody, Pietro Farme, the CEO of Guy Carpenter Brazil, here today. So thank you very much. And with that, I shall hand back, and thank you. Thank you very much. Muito obrigado, professor Francisca. Eu acho que esse é o tipo de estudo que o Instituto de Inovação em Seguros e Resseguros gosta muito de apoiar, de participar, uma vez que é realmente uma inovação. A professora Francisca nos mostrou uma série de desafios, como esses desafios podem ser enfrentados e com uma estratégia de pesquisa extremamente interessante e certamente aquilo que o Instituto puder ajudar, achando comunidades interessadas na aplicação desse instrumento, certamente vai ser muito importante. Muito importante para a agenda de pesquisa e com impacto social naturalmente. E agora a gente tem o privilégio de contar com os comentários de vários aqui dos ilustres participantes desse evento, e eu vou começar com o Dr. Cássio Amaral, provocando o Dr. Cássio com quais são os aspectos regulatórios mais importantes para a implementação dos seguros contra mudanças climáticas. A gente foi aqui muito bem provocados pela professora Francisca. E aqui uma pergunta geral: quais são os aspectos regulatórios mais relevantes, né, com a sua experiência no mercado de seguros, para atacar o problema das mudanças climáticas? Dr. Cássio Amaral. Obrigado, professor Jessner. Obrigado, professora. De fato, uma estrutura inovadora que incentiva de forma positiva, né, os stakeholders, o mercado financeiro, as empresas, os investidores, as famílias, a investirem numa atitude proativa e de prevenção contra os efeitos das catástrofes climáticas, usando
de forma muito elegante instrumentos do mercado de capitais, do mercado financeiro. Bem, em relação à securitização, que é algo parecido com o que a professora trouxe aqui para a gente, o Brasil hoje é um dos poucos países, né, e espera ser um hub para a América Latina, pelo menos, em termos de ILS, securitização e emissão de cat bonds, né. Foi promulgada uma lei recentemente, a 14.330, é uma lei que trata da securitização de riscos em seguros e resseguros e retrocessão, riscos decorrentes de catástrofes, riscos decorrentes de longevidade, qualquer tipo de risco, mas eu acho que a aplicabilidade é muito interessante para a área, para os riscos catastróficos. Tá? O ponto de implementação, a maior dificuldade hoje para a implementação de estruturas como essa é muito menos regulatória e muito mais de vontade política, né, professor Gessner? No sentido de ter alguém que faça, que orquestre, né, governo, iniciativa privada, investidores e monte uma estrutura tão requintada como essa. Eu percebi da apresentação da professora, e muito porque é uma percepção de um país da Europa, de uma forma geral, que tem uma poupança pública muito relevante, tem instituições filantrópicas extremamente relevantes, que é o primeiro layer de absorção do risco. O Brasil carece de poupança pública interna, e me parece que no Brasil uma estrutura como essa não pode prescindir do subsídio do Estado. Então, o Diogo está aqui, da SUSEP, eu acho que necessariamente no Brasil o Estado, em parceria com o mercado securitário, ele precisa de alguma forma subsidiar, aparecendo no primeiro layer, no lugar dos filantropos, né? O Estado fazendo, então, um papel de segurador também, utilizando a estrutura dos cat bonds, a estrutura também apresentada pela professora, mas com um papel preponderante do Estado, senão a gente não consegue alavancar num país continental como o Brasil. Então, esse é um ponto relevante para a gente. Daí a gente precisa de uma regulamentação específica. A gente precisa também aumentar, professor, o número de seguros obrigatórios no Brasil, né? Parece um contrassenso e nada capitalista, mas é uma realidade. O Brasil, em relação a outros países do mundo, o número de seguros obrigatórios é muito pequeno. Então, me parece também que é preciso que o Estado, ao mesmo tempo que seja capaz de prover subsídio, ele também exija uma maior penetração do seguro. As catástrofes no Brasil, o mercado segurador, ele assume uma responsabilidade muito pequena ainda. Tivemos catástrofes recentes, as seguradoras basicamente estão ali dando alguma assistência no seguro alto. As pessoas não têm nem seguro residencial, a penetração do seguro residencial no Brasil é baixíssima. Na pandemia, a gente praticamente não teve discussão de business interruption na cobertura de restaurantes, enquanto na Europa 40%, 50%, segundo alguns dados, demonstra que os restaurantes da França, da Inglaterra, dos Estados Unidos, tinham cobertura de business interruption. Então, a gente ainda tem, e a gente, quando fala em cobertura de catástrofe, tem essa cobertura linha de frente, né, do impacto imediato, mas tem toda uma rede que deveria ter capilarizada de instrumentos de seguro para fazer frente ao residencial, ao seguro alto. O Brasil tem uma baixíssima penetração de seguro alto, 25% mais ou menos. Então, a gente precisa melhorar a penetração dos seguros tradicionais, aliado a estruturas elegantes como essa, que trazem, na verdade, capital para fazer frente ao impacto imediato de grandes eventos. Tá? Então, professor Gessner, eu acho que então, a gente tem hoje, para fins de estruturação de um modelo parecido com o que a professora apresentou. A gente tem hoje instrumentos regulatórios, o Diogo pode ratificar eventualmente isso, né? Ilegais. A gente precisa de movimento político para poder estruturar algo parecido. A semelhança do que existe em outros países, no México, no Chile, a gente tem estruturas subsidiadas nos Estados Unidos, na Europa. A gente sequer tem isso, professor, uma estrutura em que a gente tem, exceto o agro, né, no Brasil, a gente não tem estruturas mistas, híbridas, né, parcerias do Estado com a iniciativa privada para fazer frente a isso. E, para finalizar, mais do que nunca, a gente precisa
aumentar a penetração do seguro tradicional no Brasil, que, queira ou não, é outra linha de frente para fazer frente justamente aos impactos desses eventos mais severos. Então, basicamente é isso, professor Gessner, e eu fico aqui à disposição para a gente debater. Obrigado, professora, excelente apresentação. Muito obrigado pelo comentário, muito oportuno do Cássio Amaral, chamando atenção para as peculiaridades do Brasil e para como ainda são necessários alguns passos nos seguros tradicionais, né? Eu acrescentaria um elemento aqui para a discussão, que a professora Francisca chama atenção para investimentos em projetos redutores de risco. É interessante, no caso brasileiro, bem como em grande parte do planeta, mas no caso brasileiro, grande parte da gravidade dos fenômenos está associada também à absoluta ausência de investimentos em adaptação a mudanças climáticas. Refiro-me a investimentos básicos ligados, por exemplo, ao saneamento ambiental, à drenagem, à questão de reciclagem de água diante de grandes estiagens, né? Então, ao mesmo tempo que é uma tragédia, eu vejo que há um potencial de retorno de investimentos redutores de risco particularmente elevados na América Latina e em várias regiões da Ásia também e da África, onde realmente você tem alguns investimentos básicos que podem reduzir muito o potencial de dano. Mas vamos nos mover agora para a experiência internacional e aproveitar o grande conhecimento e experiência do Dr. Francis Bouchard para discutir qual o maior desafio para as empresas de ESG adotarem o CRD Bond, o Climate Resilience Development Bond, apresentado pela professora Francisca, e aproveitando a experiência do Dr. Bouchard, títulos e papéis similares a esse da experiência internacional, quais são os principais desafios? Wonderful, thank you. And there have been a lot of challenges. Thank you, Professor. Thank you, Professor Gessner, and thank you to FGV for pulling this together. This is an intriguing proposal and a complex topic, and it's these type of discussions that are going to really advance the insurance sector's ability to drive impact in this space. And congratulations to everybody to pull it together. My overarching answer to your question of what is the fundamental challenge is going to conflict a little bit with Professor Arnold Dwyer's presentation, because what I'm going to say is it's essentially a lack of creativity on the part of the industry. We did not see a lack of creativity on the part of Professor Arnold Dwyer by any sense, but the industry is still, I think, refining or restricting its role in a lot of these topics by focusing on the one role where we know we make our profits, and that is risk transfer. The risk transfer part in its traditional sense is keeping us from perhaps understanding and having a better appreciation for the broader roles we could be having and the capabilities we have to bring to bear on these. So, I would say the biggest struggle we're having as a sector is not understanding the challenge, it's thinking creatively enough about what solutions we can bring to the table. Let me give you a few examples there. You know, everybody understands and knows, particularly on this call and the subject matter focus, that the industry has a massive amount of capital that it utilizes to ensure this solvency of all of the obligations it undertakes. When we first think about where and how we can deploy that capital, you know, we think almost instinctively about the regulatory
restrictions on it or mandates on it. We think about the ALM, the asset to liability matching that we need to do with that portfolio. You know, we think about the aggregation of risk. So oftentimes we don't want to invest in a project that we're also insuring. You know, we tend to think about, you know, the very proper and the very traditional restrictions we put on the capital investments we make. I think we need to challenge some of those. And I don't mean from a regulatory perspective, and I certainly don't mean from a reckless investment perspective by any stretch. But if we can invest in ensuring that we have sustainable insurance markets, there is no better investment we could be making, because, you know, as was cited at the outset, and if you're paying any attention to other global markets, you know, these challenges are becoming quite severe, not just in the developing markets, but in some of the largest developed markets. Where I sit in the United States, it's almost news every day now that an insurance company is withdrawing from this market or that market because it can no longer write that insurance profitably because of the growing exposure of certain climate-related risks. What that suggests is our traditional role as the risk signaler, kind of that canary in the coal mine role that we used to play, and I don't know if that translates necessarily into Portuguese, but, you know, there was a time when in mining, you'd bring a bird down, a canary, put it in a cage, and if it started to cough or worse, you would know, wait a second, there's a gas that we need to pay attention to. Let's move the miners out of the mine. We play that role a little bit in the sense that we could see risks that the rest of society still can't see. And we are sending signals. The signals are being sent. Right now, that the ability of the private sector to fully insure the full extent of the increased risks that are associated with climate is going to be a challenge. And we are seeing government step in more and more often, which cannot be the ultimate solution for the insurance sector. So, you know, we are actively trying to promote new and creative approaches, and we're seeing a lot of those out there. But that ability for us to play that traditional role is challenged, I think, as Cassio cited already, a few other ways as well. And the one that I think people have probably the least appreciation for outside our sector is that we write our contracts on 12-month basis. And typically this exposure is a little bit more complex and it's not fully manifested in 12 months. So, you know, we do have struggles with even the traditional delivery mechanism for insurance to match up against a risk that may have a longer term temporal horizon. So for all those reasons, you know, we really need to start thinking about not just, you know, how do we apply creativity to our own tools and capabilities, but I really liked what Cassio said, and this was the English translation, Cassio, so you may not agree with this, but I think it was a political movement. It was said that you suggested what was needed was a political movement. And there is a role that the insurance sector has played over and over again in history as a catalyst around risk that society otherwise struggled with. And, you know, the example I think I like the most is, and this will be going back a little bit, but about 130 years ago, 1892, there was a World's Fair in Chicago. And what was special about that event is it was the first time electricity was going to be used on a mass basis. So the insurance sector heard about this and thought, maybe we should know a little bit about this. So some Boston insurance companies sent some MIT engineers, risk engineers, over to Chicago to take a look at this new and exciting innovation. And when they got there and they tested it and they looked at it, I think you can all imagine what the initial response was. I mean, there were sparks flying everywhere and it was uncontrolled, and they're in wooden houses and wooden factories. And they thought, oh my goodness, from an insurance perspective, this is not a good thing. So they went back to Boston. Now, what they did not do, which I fear too many of us are doing today with climate, they did not go back and say electricity is an underwriting factor. So let's raise prices for everybody who's going to use electricity and leave it at that. That's not what they did, but that is what you're seeing
with climate today in the insurance sector. What they did instead is they took their collective capabilities, brought in some other engineers, created an institution called Underwriters Laboratory, which today is still around. And I can assure you, you can look anywhere you are. Most of us are probably in our home offices, right? Look around, look at any electrical device you have, and there'll be a little UL tag on it. That's the insurance industry catalyzing a new approach to managing a new risk in society. And it was electricity. We literally made the world safe for electricity. We literally did it. So to Cassio's point about a political movement, that's what we need to do today on climate. You know, we are the ones that businesses are looking to. We are the ones that families and homeowners are looking to. We're the ones that government is looking to. And we need to start to kind of turn the table a little bit and to say, this is what we collectively need to do in order to make these type of risks insurable, not just for the next 12 months, but for the next 12 years or the next 112 years. So there's a lot more the insurance sector can and should be doing. These type of creative financial solutions that were discussed this morning are precisely the type of approaches we need to be thinking out because of the holistic nature of reducing the risk and ensuring the residual risk. I will tell you that the United Nations and the COP meetings coming up in December are going to focus a lot on insurance, the insurance mechanism. There's a topic called loss and damage that is really driving the dialogue between the polluter countries and the affected countries, the most affected countries in particular, and insurance is a major part of that as well. So I think I'll leave it at that right now, Professor Gesner, but again, creativity, but that we've played it in the past, and I am absolutely confident and enthused that the insurance sector can do that again. Muitíssimo obrigado, Dr. Bouchard, realmente muito interessante e essa ideia de criatividade associada à mitigação e adaptação, inovação que permite mitigação e adaptação e naturalmente redução de risco de forma a permitir o mercado funcionar. E agora a gente vai para um aspecto, uma pergunta para o regulador, para o Dr. Diogo Ornelas, da SUSEP. E a pergunta é, voltando até ao comentário do Cássio, que é inevitável que haja algum tipo de ação do Estado. É possível que haja uma ação afirmativa do Estado a fim de garantir melhores condições para a implementação de seguros às mudanças climáticas? E qual seria essa ação do Estado, doutor Diogo? Bom, bom dia, professor Gesner, bom dia aos demais. Agradecer aí o convite e a presença, né, em nome da Superintendência de Seguros Privados. Parabenizar a professora Francisca pela brilhante apresentação. A pergunta é, vamos dizer assim, ela é bastante oportuna e, ao mesmo tempo, complexa de ser respondida, né? O que a gente pode colocar aí como aspectos positivos de evolução são todos esses movimentos e iniciativas que a gente vem buscando ao longo dos últimos anos no sentido de promover um ambiente regulatório propício para execução dessas políticas e ferramentas mitigadoras de risco, né? Para contextualizar bem, a ferramenta apresentada pela professora Francisca, ela já foi viabilizada legalmente e regulatoriamente aqui no Brasil. Foi algo bastante recente, né? Como o Cássio comentou, através da edição da lei 14.430, que é o marco legal da securitização no Brasil, e, na sequência, houve a regulamentação da matéria, em que a SUSEP trabalhou de forma bastante incisiva e contundente nessa regulamentação. Então, o ambiente regulatório para esse tipo de mecanismo ele está dado, né? A resolução ela é recente, a resolução CNSP 453 de 2022, ela foi editada em dezembro do ano passado, então a gente entende que ainda é um mundo novo que o Brasil passa a experimentar. Não temos registro ainda de operações
dessa estrutura no país, embora haja bastante discussão a respeito de viabilização, principalmente nesses casos, em negócios que a gente pode entender como extraordinários, né, riscos extraordinários, catastróficos, ou até mesmo onde o mercado tradicional de seguro e resseguro, como já apresentado aí pelos demais, pode não apresentar apetite ou capacidade suficiente. Então, a gente entende aí que no Brasil é chamado de LRS, né, letra de risco de seguro, mas nada mais é que uma forma alternativa de transferência de risco com assunção de capacidade pelo mercado de capitais. A gente entende que tem apelo muito, muito particular e especial nesses tipos de negócio, onde você tem aí uma busca por capacidade adicional, e principalmente numa situação, né, que o Brasil, principalmente, também vem experimentando, de alterações climáticas diversas, né? A gente tem, como mencionado aí pelo Francis Bouchard, o Brasil não fica fora desse movimento, em que algumas linhas de negócio de seguro você começa a observar aí um menor apetite ou uma maior falta de interesse. Então, o LRS ele vem para cumprir esse papel, acho que complementar e especial no provimento de cobertura, tá? De capacidade. A pauta, né, complementando a pauta ESG, né, de sustentabilidade, ela está... Hoje a gente pode dizer que ela foi efetivamente ligada ao setor de seguros. Também tivemos uma edição de uma regulamentação específica tratando da matéria. Então, acho que não tem... É a circular SUSEP 666 de 2022, também do ano passado. Não tem como a gente dissociar qualquer movimento e qualquer desenvolvimento de ferramenta de suporte para o mercado, né, de forma complementar, sem associar com a questão da pauta de sustentabilidade. É uma pauta que, inclusive, a nível de governo vem sendo discutido com bastante profundidade. Eu acredito que nos próximos anos aí vai ser algo que não terá como o mercado de seguros ficar afastado em termos de desenvolvimento de cobertura, de análise de risco e até mesmo de suporte tecnológico para mitigação de risco, né, nessa pauta, vamos dizer assim, ligada para a questão climática. Então, do ponto de vista principal de atuação do órgão regulador de seguros, a gente vem criando esse ambiente, né, regulatório propício para viabilizar ferramentas, né, tradicionais ou não tradicionais de pulverização de risco. A gente pode mencionar também o próprio arcabouço regulatório de resseguros, tá? A gente fez um movimento também regulatório no ano passado, uma edição de uma outra resolução CNSP, 451, e a gente buscou com isso trazer o resseguro, aumentar, ampliar o resseguro tradicional como uma forma mais intensiva aí junto aos cedentes, né? Para que se observe e se tenha efetivamente os benefícios concretos do uso do resseguro, né? Melhora de capacidade, aumento de capacidade, melhora de solvência e até mesmo suporte em novos negócios e transferência de tecnologia do mercado ressegurador para o mercado primário de seguros, que a gente enxerga aí, principalmente nessas questões né, que envolvem alteração climática, o mercado ressegurador ele pode ter aí um papel especial no suporte, tá? Em relação à política pública, já foi mencionado, o próprio Cássio já mencionou, a gente tem a questão aí muito evidente no seguro rural, né, há um apoio muito forte do governo federal na subvenção do prêmio. Existem outras estruturas vigentes também para o seguro rural, que é o Fundo de Estabilidade do Seguro Rural, algo que poderia ser discutido e você ter aí até uma transferência alternativa de risco através de um cat bond, alguma coisa semelhante, para fomentar e ajudar na mitigação de riscos desse mercado. Mas o fato é que a gente também entende que outros segmentos deveriam também contar, né, ter a gente entrar num nível de discussão e efetivamente desenvolver e contar com estruturas, sejam elas com apoio governamental ou sejam elas em parceria com o setor privado. Tá? Em linhas gerais, são esses nossos comentários, e acho que o Cássio levantou a mão aí, não sei se... Muito obrigado, Diogo, e o
Cássio, eu gostaria de fazer uma observação. 30 segundos, professor Gessner, e nada disso, nenhuma iniciativa de seguros no Brasil vai ganhar uma escala que a gente necessita se não houver também uma mudança na estrutura tributária do Brasil. Então, o que a gente está falando aqui não muda. O Brasil hoje, aí professora Francisca e Bouchard, os players no Brasil pagam mais de 30% de imposto em comparação com os demais países da OCDE. Então, usar estruturas de seguro no Brasil é extremamente caro. Então, o governo federal, professor Gessner, tem que entender que seguro cumpre uma função social relevante, como cumpre a área de real estate, cujos títulos, professora Francisca e professor Bouchard, no Brasil não pagam imposto de renda, quem investe em CRI, CRA, que são títulos vinculados a real estate, por exemplo. Então, a gente precisa incentivar também com medidas do governo em relação ao alívio da imposição fiscal no Brasil. E não é benefício, não é privilégio, é uma equalização dos demais países aí da OCDE. Tá? Muito, muito bem lembrado, Dr. Cássio, especialmente no momento em que se discute a reforma tributária, é algo a ser, certamente é algo a ser considerado. Fica aqui o recado do Dr. Cássio, e eu passo ainda pensando nos desafios regulatórios para a implementação de uma proposta como a professora Francisca apresentou, ou de títulos similares. Pergunto para o Dr. Marcelo Mansur, quais são os grandes desafios, Marcelo? Bom dia a todos, bom dia professor Gessner, queria agradecer o Instituto de Inovação de Seguros e Resseguros pelo convite e dizer que eu acho que o tema está extremamente relacionado com a letra I, né? Inovação, aqui a gente está falando de tudo que é inovação, ou seja, algo que a gente quer ver para o futuro, que a gente não encontra hoje no momento atual. Queria parabenizar a professora Francisca pelo excelente trabalho. E antes de fazer alguns comentários iniciais, eu queria pegar o ponto aqui, justamente o tema que eu deveria comentar, que é a regulamentação. O Cássio falou sobre isso, o Diogo falou sobre isso, mas queria trazer alguns outros pontos adicionais. Primeiro, não tem nada que impeça, então estou na linha do que eu não vejo impedimento, mas existem algumas preocupações. Primeiro ponto é a contratação pela municipalidade. Obviamente, a gente sabe que tem a lei de licitações, está sendo alterada. Para mim, claramente, a gente vai entrar numa hipótese de dispensa ou inaplicabilidade, vai ter que, obviamente, considerar isso. Segundo ponto é a estrutura da apólice, e aqui eu queria chamar a atenção para uma regra da SUSEP, super meritosa, que é a Resolução 407, que permite estruturar produtos tailor-made. E aqui a gente... Só pode estar falando de um tailor-made. A gente está falando, seja de uma apólice coletiva, ou seja, o que, que me lembra aqui? Me lembra de um D&O. O D&O tem cobertura para o contratante e tem cobertura para terceiros que são segurados. Né? Então, o tomador tem cobertura. Então, a municipalidade podia ser o tomador do seguro, sendo que os moradores poderiam ser segurados, porque uma parcela do recurso tem que ir para o tomador, porque ele vai ter que fazer o trabalho de prevenção. E o resto vai ser indenização para os segurados. Então, aqui eu vejo a possibilidade de usar a Resolução 407 para estruturar um produto como esse. Então, acho que do ponto de vista regulatório, a gente já tem isso, além do que o Diogo e o Cássio falaram sobre as regras de ILS. E, por fim, para bater também no questão fiscal de novo, a gente, óbvio que a gente pode fazer o ILS lá fora, fazer resseguro e emitir o ILS lá fora. Mas, óbvio que se a gente criou a letra de risco de seguro é porque a gente quer usar. Então, a gente tem que tentar trabalhar na ineficiência fiscal que existe hoje para a seguradora de propósito específico, né? A Sociedade Seguradora de Propósito Específico, que é a SSPE, que não tem um incentivo fiscal, além da ausência de incentivo fiscal para compra do título, ela mesma, no que tanja pisco fins e dedutibilidade, não tem o mesmo que as securitizadoras têm. Então, ela está no patamar... pior que as securitizadoras. Então, temos que trabalhar. Isso não é coisa com a SUSEP. Né? Nada que eu falei aqui da SUSEP, acho que o arcabouço está pronto e a gente poderia seguir adiante. E só para colocar alguns pontos que eu acho que são importantes da apresentação e do que a professora Francisca trouxe,
Eu acho que o que chama atenção nesse trabalho da professora Francisca são três insights que o projeto traz, que é a monetização da prevenção, a criação de três tipos de investidores e a bifurcação dos recursos, né? O risk-based principal amount, ele vai para uma conta. Essa conta vai pagar sinistro ou vai ser a remuneração do investidor, vai estar lá investido. Só que tem um segundo recurso, que é o recurso que ela chama de project funding, para as ações de remediação ou de transferência de pessoas, que vai para uma segunda conta, e que é o mais importante que isso, que pode ser utilizado a qualquer momento. Então, isso é extremamente importante, e eu acho que são os grandes insights. E eu, quando eu fui olhar esse tema, eu falei, deixa eu olhar um pouco para trás, porque olhar um pouco para trás ajuda, porque o Brasil, obviamente, está um pouco para trás nessa discussão. E o que a gente vê? Tem um estudo da Deloitte de 2019, que ele já apontava, obviamente hoje está cada vez pior, que os riscos acima, os eventos catastróficos acima de US$ 1 bilhão, só estão aumentando desde 1980. E ele pergunta, nesse estudo, ele faz uma pesquisa junto às seguradoras, perguntando quem está preparado para o tema de mudanças climáticas, e na época 50% disseram não estar preparados, né? E aponta, obviamente, a preocupação do regulador, e aqui eu olho um pouco para o Diogo, porque o regulador ele sempre preocupado com o risco, o acúmulo de risco de Lava Jato, com o acúmulo de risco de pandemia, né? E esse é um outro ponto, como é que está o acúmulo de risco de mudanças climáticas? E ele propõe nesse estudo 5 ações, que basicamente são colocar o tema no centro das discussões, trabalhar com a comunidade científica para criar um modelo, tornar isso aqui brasileiro, inserir o tema dentro da gestão de risco das companhias. Hoje a gente tem a estrutura de gestão de risco das companhias seguradoras e resseguradoras para olhar de uma forma holística, não só a parte de riscos, mas também a parte de assunção de riscos, que é o underwriting, também a parte de investimento, porque a parte de investimento vai ser afetada também. Criar incentivo para o segurado, com desconto, e, se possível, em alguns países é possível financiamento, mas mais do que isso, o último ponto é o que a gente está falando aqui, trabalhar com o órgão público para desenvolver medidas públicas, aí vem a vontade pública, para tirar as pessoas de zonas de alto risco, mover eles para zonas de menos risco, criar incentivo para uso de materiais ou fundações que sejam compatíveis com as regiões. Ou seja, basicamente o que ele está querendo dizer, em vez de esperar, e aí olhando da perspectiva dos países envolvidos, antes do risco ficar não segurável ou o preço ficar inacessível, vamos trabalhar para que esse seguro ou esses riscos possam ser proativamente trabalhados pelo mercado, junto com o apoio das organizações governamentais. E tem um exemplo interessante que vem na The Economist, também de 2019, que é a iniciativa do governo britânico, junto com o mercado de seguros, de criar uma empresa chamada Flood Re, que é uma empresa que trabalha de uma forma a tornar mais acessíveis ou baratear os prêmios para o risco específico de inundação moradias aí na Inglaterra, na Escócia e no País de Gales, que estão na beira de mar ou especialmente na beira de rios. Porque nos cálculos deles, 17% dessa moradia estão sob o risco de inundação. Então, é uma iniciativa do governo britânico, junto com as seguradoras, para baratear o custo. Então, a gente não está falando de algo que não existe. Então, existe. Então, isso é super importante a gente ter em mente e tentar trabalhar no futuro, vontade política, vontade de mudar. O arcabouço legal precisa ser melhorado, o arcabouço regulatório está pronto. Então, acho que a gente tem tudo para levar essa iniciativa adiante, e eu acho que essa sugestão da professora Francisca é excelente como um kick-off para a gente começar a trabalhar de uma maneira mais concreta no tempo. Eu agradeço o convite. Excelente, excelente, Marcelo. Muito interessantes os comentários, e eu acho que no Brasil, a professora Francisca está olhando para determinadas áreas, e eu acho que no Brasil haveria muitas áreas nas quais uma ação coordenada de política pública poderia reduzir muito o risco.
porque só falta de mapeamento de áreas de inundação, de drenagem, de localização em áreas de risco, etc., permitiria reduzir muito o potencial de dano diante dos eventos climáticos. Não? Vamos agora aqui perguntar para o CEO da Guy Carpenter Brasil, Pedro Farmi, também uma vastíssima experiência no mercado brasileiro, no mercado internacional. Qual a experiência do mercado internacional com resseguro para catástrofes e, em particular, naturalmente, a experiência da Guy Carpenter a esse respeito, Pedro? Obrigado, professor Gessner. Parabéns, professora Francisca também e demais colegas aqui pelos comentários. Acho que tem alguns pontos interessantes e até vou pegar bem na esteira do que o Marcelo Mansur comentou agora, né? O Flood Re, ele vem de uma sequência da existência do próprio Pool Re, né? Que já é um pool britânico, e o Gareat francês, por exemplo, são dois exemplos, e eu acho que isso puxa uma esteira interessante da percepção do mercado para a nova fronteira de risco, né? Acho que é interessante a gente analisar que o Brasil hoje ele entra na nova fronteira de risco, até parte do que foi apresentado mais cedo. O Brasil hoje, 10 anos atrás, a gente dizia que o Brasil era uma região 100% não catastrófica, uma região que era o mercado internacional usava para dispersão de risco, para ter acesso a prêmio de regiões não catastróficas, e hoje a gente percebe que esse cenário muda. A gente agora estava debatendo, por exemplo, o risco sistêmico de solvência do mercado para riscos catastróficos no Brasil, se as nossas organizações estão prontas num país que, de novo, se percebia não afetado por eventos dessa magnitude. E antes até de entrar nas soluções, é interessante a gente analisar, só o ano passado, segundo estimativas que a gente levantou do mercado, o mercado pagou quase R$1,5 bilhão de reais em sinistro catastrófico. A gente não olhava a possibilidade, isso, o ciclone desse último final de semana na região sul do Brasil é o terceiro ou quarto sol de 2023. Então, os eventos que a gente viu acontecerem no litoral norte de São Paulo têm uma recorrência quase que anual na época do carnaval. E eles geralmente vão flutuar entre o litoral sul do Rio de Janeiro e o litoral norte de São Paulo, mas sempre com uma incidência muito grande. E aí... também tem o ponto que vai muito dessa troca de experiência e como trazer esse fomento, né? A gente falava muito em fomento, seja de dispersão pela iniciativa privada, seja um aumento também de parcerias público-privadas. Acho que a gente não pode entrar nesse tópico sem falar como era o próprio o Flood Re, que foi mencionado já, porque é o tipo de tema. O Brasil hoje, na estimativa que o mercado gera, o Brasil hoje recupera cerca de 6 a 8% dos sinistros, das perdas econômicas em eventos catastróficos, a gente recupera enquanto seguro. A média global chega perto de 40%. Então, a gente está um pouco abaixo de um quarto ou um quinto da média global. Então, o nosso, como o professor Francisco comentava, que o gap de cobertura no Brasil é 5 vezes maior do que o gap global, que já é muito grande. Então, como que a gente vai fechar isso? E aí é onde a gente olha. A gente tem que olhar que as soluções vão ter que partir tanto dos ativos públicos quanto dos ativos privados. Parte dos ativos privados a gente falava bastante. Já tem soluções, já tem arcabouço regulatório para soluções de GLS, para soluções de dispersão maior de seguro automóvel, seguro residencial e os ativos que já são, né, dominados pela sociedade pública privada, mas a gente precisa também analisar o que são os ativos públicos. Seja a parte de estrutura das comunidades mais carentes, que tendem a ter um processo de mitigação de risco também muito mais frágil. Então, não é comum, infelizmente é comum a gente ver nesses ambientes de alagamento sempre deslizamentos em comunidades mais carentes, onde não há fundação, construções de menor resistência a esses eventos. E, do outro lado, também a parte de ativos públicos no que tange rodovias, escolas, hospitais, esse tipo de praças. E esse tipo de ativo, que é danificado igualmente nos eventos, ele hoje não tem proteção nenhuma, e não só a dispersão da iniciativa privada vai cobrir, e que afeta, como já foi dito aqui, que o seguro é
algo de impacto social. Então, a gente também não pode ignorar que a destruição desses ativos públicos é necessária. Então, quando a gente olha para a parte privada, claro, é reforçar esse arcabouço. Na parte desse arcabouço, a gente também, além de muito bem colocado o aspecto fiscal e tributário, a gente também tem que olhar hoje, trazendo mais uma polêmica aqui, para o aspecto da taxa livre de risco. Hoje, a taxa de juros no Brasil, ela inviabiliza ou ela reduz muito a atratividade do capital para tipo de business que ele não tem costume, né? Hoje, a gente olha, quando a gente olha que o mercado de ILS global, mais de 96% dele está alocado em risco catastrófico, então ele é só risco catastrófico para algo que ele conhece. E esse desenvolvimento do mercado se deu no último hiato de, vamos dizer assim, de 13 anos, que o mercado mundial viveu liquidez excessiva. Então, num cenário de juros americanos, juro real, entre 0,5% e 1,5%, a atratividade de outros instrumentos de investimento que pagavam o risco era muito maior. Num ambiente de quase 14% de juros, fica difícil justificar o prêmio que um veículo como o ILS teria, dado que a gente tem vários incentivos, várias outras formas de investir. Não estou aqui julgando se o juro está certo ou errado, só comentando que ele é, aqui sim, um desafio a mais para que essas letras decolem. Para a parte privada, pública, desculpa, aí sim, com certeza, a gente fomenta as soluções de parcerias público-privadas, né? Já foi dito aqui, existe, por exemplo, a Guy Carter fez parte de C-Securities agora da colocação do programa do Chile, aí sim um programa onde o Estado comprou um resseguro e traz essa proteção direto para a sociedade privada. Você tem a solução do México, basicamente o Fonden, que mistura, e até já foi talvez uma ponte interessante com o que o Diogo comentou, que é assim a parte que vai desde a proteção à agricultura, mas também ao catastrófico para a parte de danos físicos, e outras soluções a gente, né, já viu. E aí, especialmente quando eu falo de novo dessa nova fronteira, já há mais de 5 anos existe um seguro, uma proteção de parceria público-privada para incêndios florestais na Califórnia. Você já tem, ou seja, algo que era para ser um evento difícil de previsibilidade, você já tem solução ali. E além da óbvia proteção, que aí sim também tem um benefício fiscal, hoje o governo tem, tanto na esfera federal, estadual como municipal, existem os chamados fundos de catástrofe, né, que são recursos parados para esse tipo de ocasião. Você pode substituir por um prêmio de seguro, inclusive libera, apoiando aí a necessidade de ajuste fiscal que a economia do nosso país precisa. Então, você tem disponibilidade do recurso no momento, troca por uma despesa muito menor do que a despesa até mesmo financeira desse prêmio estar ali parado, e a agilidade e disponibilidade dos recursos. Um dos pontos que a gente advoga bastante é que a administração pode cobrar e regular que esses recursos e essa proteção vá no momentânea direto para a sociedade civil, sem que seja necessário contratação por processos emergenciais ou a demora dos processos licitatórios. E nos emergenciais, é claro, você traz um risco associado, infelizmente, à cultura nacional, tem o risco de corrupção e desvio e mau uso do dinheiro público. Então, a gente viu isso acontecer, por exemplo, na própria recuperação do evento de 2011 aqui na Serra do Rio de Janeiro. Então, acho que é importante mencionar que também traz isso. E, por fim, muito do que a Francisca comentou, e acho interessante essa monetização da mitigação, porque hoje o Brasil não é disposto, por exemplo, de grandes modelagens preditivas que são necessárias para a precificação desse tipo de seguro. A gente está concluindo, por exemplo, uma modelagem preditiva de vendaval e chuva, mas para ser a primeira, então a gente não está ainda no radar dos grandes institutos como AIR, como RMS, que são referência assim, na modelagem de risco catastrófico. Hoje, a gente está vendo agora, saiu um estudo recente de um El Niño mais forte, um aquecimento do nível da superfície do mar, e a RMS já consegue sair um relatório da previsibilidade de quando você vai antecipar, provavelmente, a temporada de furacões na Flórida, a intensidade desses furacões. Então, a gente precisa também começar a acessar esse tipo de inteligência, e aí vai envolver INMET, vai envolver outros órgãos do governo também na provisão desses dados para que a gente consiga construir esses modelos. Mas, além da mitigação in loco, a mitigação de conhecimento, traçar possíveis rotas, regiões de maior incidência, regiões de maior
severidade da incidência são importantíssimas, e elas vão ser tanto para uma questão de mitigação social, tirar as pessoas de onde elas estão se for uma região mais afetada, ou mais também para a parte de precificação, estruturação, quantificação, qual o tamanho de um fundo de catástrofe que Angra dos Reis deveria ter, qual o tamanho de um fundo de catástrofe que a região sul deveria ter. Né? A gente afirmar esses números é necessário ter uma base de dados muito forte. Isso foi fundamental para todos os eventos já criados aqui. E acho que o último ponto, como o professor Francis comentou, a gente tem, né, que ser criativo. O Puri, de novo mencionando, e o Gareat, para mim, são dois exemplos que, em 2001, setembro de 2001, o mundo conheceu um novo risco. O terrorismo tinha ganho um tamanho que passou a ser percebido como risco novo. E o mercado, seja privado como público, reagiu provendo esse tipo de solução. Até mesmo, seja para os mega eventos, ou o Gareat e o Puri, que são focados até nos eventos pequenos, os ataques de pequeno, que chamam de lone wolves, na Europa. Então, o mercado reage, vem dando exemplos também recentes, e eu acho que, sem sombra de dúvida, a gente tem que olhar para esse desenvolvimento dessas novas fronteiras dessa maneira. Então, alguns dos comentários aqui. Obrigado, professor Gessner, fico à disposição. Muito obrigado, Pedro. Extremamente interessante, né? E ligado à criatividade que foi, se chamou a atenção no final do século XIX, que, novamente, a indústria precisa ter muita criatividade para enfrentar a questão das mudanças climáticas. Tivemos comentários extremamente interessantes. Eu convido a várias perguntas que chegaram aqui. Daqui a pouco vou lê-las e submeter aí ao debate, mas convido a professora Francisca para reagir aí aos comentários, todos eles elogiosos, brilhante apresentação, mas naturalmente com vários aspectos. Professora Francisca. Thank you very much, Mr. Gessner. So am I to answer questions from the chat, or? Você não precisa responder necessariamente as perguntas. Yeah. Eu vou ler as perguntas, mas alguma reação aos comentários e depois podemos pegar uma cada first questão. First of all, thank you very much for the feedback and all your additional insights, especially to to give it more of a Brazilian flavor to this abstract structure that I've come up with. So really interesting comments about mutualization of risk, making insurance mandatory to get a bigger pool of risks, good and bad. I heard mention of flood re, the English model, which is sort of a government insurance industry public-private partnership, and which has been in some ways very successful. It has increased penetration and has made it possible that even high exposure properties can still buy insurance. But for many years, flood re has been criticized for not doing enough on loss prevention. And it's only over the last few years that this has really become a focus of what flood re does in the UK. And there's one example which I'd like to share with you, which is a new fund that Flood Re is making available for building back better. So once a property has been afflicted by flood damage, it's not just going to be rebuilt in the same way, but it's there's enough money available for policyholders to build it back with better flood protection at household level. So having flood doors, having, for example, sockets, electrical sockets raised further from the ground, just little things, but which are going to be really helpful
to reduce the loss if a flood strikes again. And I've also heard with great interest the mentioning of the Brazilian insurance-linked securities regime. So I'd be very interested to hear more details about that. And it would be fantastic to work on the first implementation or application of one of these in Brazil. Muito bem, professor. Muito, muito obrigado. E nós temos aqui várias questões que eu vou agora vou ler algumas delas. Talvez não dê para ler todas as perguntas, mas vou ler algumas delas. Primeiro, eu vou tomar a liberdade também de mencionar as pessoas aqui, Magali Zeller, que elogia muito a apresentação, pergunta se a apresentação estará disponível, a resposta é afirmativa, estará disponível a apresentação para aqueles que participarem no site do Instituto. Giovanni Balen, como vocês veem a falta de uma policy governamental ou de um consórcio de seguros público-privado em nosso país para os riscos catastróficos, a exemplo do que ocorre em outros países? Isso, de certa forma, foi abordado, mas eu deixo essa pergunta aí para alguém que queira desenvolver. Eric Peiter pergunta se os slides serão disponibilizados. Sim, serão. Depois, Rodrigo Botti, creio. Parabéns por uma excelente apresentação. Existem exemplos de CRD bonds já emitidos? Algum em um mercado emergente? Pergunta do Rodrigo Botti. Creio que realmente a versão pura do CRD bond ainda está por acontecer. Esperamos que aconteça em breve com o desenvolvimento do trabalho da professora Francisca, que certamente terá todo o apoio do Instituto. Deixo essas duas questões, alguém gostaria de comentar? Depois há mais questões aqui do público. Alguém gostaria de... Professor Jaser, eu gostaria de fazer... Posso fazer dois comentários, né? Sobre o tema do catastrófico aqui. Primeiro que a gente já teve um consórcio de seguros, né, que é o seguro DPVAT, que acabou, por vários motivos que não vem ao caso, acabou não dando certo, e aí estamos aguardando uma substituição. Mas o que a gente tem no Brasil são os fundos catastróficos. A gente tem fundos, um fundo agrícola, né? Então, eu até acredito que a gente tem muito a aprender com as iniciativas lá fora, né? Eu acho que o Pedro comentou, né, algumas coisas que existem lá fora que não existem aqui, e que, de fato, a gente tem a questão do risco nuclear, né? O risco nuclear já trabalha com o pool, né? E a gente tem, basicamente, pouca coisa nuclear, a gente tem nossa usina, mas normalmente o risco é direcionado para esses pools lá fora. Então, temo alguma coisa, sim, não necessariamente em forma de pool. A gente teve o consórcio do EPVAT, tem os fundos que funcionam em forma de pool, em forma de subsídio, né, governamental, mas eu acho que ainda temos muito a aprender com os pools de resseguro. Muito bem. Vou ler mais algumas questões e, por favor, sintam-se à vontade. Jorge Eduardo de Souza comenta que esse estudo que a professora Francisca apresenta parece ter uma sinergia perfeita para com as perdas econômicas da cadeia do agronegócio, responsável por cerca aí de um quarto do PIB, que sejam essas perdas provocadas pelos efeitos dos riscos climáticos. Então, claramente, há uma sinergia certamente com a cadeia do agronegócio. Né? Eu tenho um comentário para o agro, e mais uma vez a função social do seguro, mesmo subsidiado, é utilizado
para fazer frente aos riscos suportados pela cadeia do agrobusiness, o que é ótimo, né? E a gente não pode prescindir disso, mas os pequenos produtores, especialmente na região Nordeste, Norte do Brasil, regiões mais carentes, não têm acesso algum a seguro. E a pobreza é a pior catástrofe climática. E eu acho que a gente precisa olhar para essas populações mais carentes, mais sujeitas às catástrofes naturais, e o seguro chegar até elas. Então, mesmo o seguro agro, que eu acho que é o DPVAT, um exemplo que não deu certo, né, Mansur, em termos de para fazer frente aos riscos de terceiros no seguro alto, mas no seguro agrícola, que funciona, de certa forma, via subsídio, ela atinge um mercado importante do agrobusiness, uma cadeia relevante para o Brasil, mas deixa de lado uma parte considerável de uma população muito carente que vive no interior. Eu acho que esse também é outra preocupação ambiental muito relevante. É interessante, não é, Cássio? Porque quando a gente olha assim, regionalmente, como você apontou, há muita concentração, né? Mais o sul e parte ali do pouquinho do centro-oeste, sudeste, e de cultura, é soja, milho, um pouco de frutas, etc., mas é muito pouco. Para exportação, cultura para exportação. Né? O seguro não penetrou na agropecuária como um todo, né? E no país como um todo. Então, tem uma fronteira de expansão extremamente grande que precisaria ser, de novo, sua criatividade para inovar e penetrar nesses mercados, né, em benefício aí de todos. Jorge Eduardo de Souza diz que o longo período da predominância das seguradoras bancárias, que tratam o seguro como fonte de funding e navegando no mercado protegido, inibiram o apetite de risco e a inovação. Resultados em produtos tímidos na proteção, complexos e caros na contratação e liquidação. A estabilidade econômica reduziu a atratividade desses fundings e agora essas carteiras têm sido cedidas ou associadas a seguradoras globais focadas em riscos. Esperamos que nesse modelo que chega venham junto inovações e oferta de produtos adequados ao perfil de risco da população e dos setores econômicos. Aqui, então, Jorge Eduardo Souza faz essa leitura da evolução aí do mercado segurador. Ainda tem um comentário que seguros de riscos climáticos prescindem do envolvimento efetivo do governo, mas o sucesso depende do aporte pelo governo das competências técnicas, securitárias e de compromissos morais, que, segundo aqui o Jorge Eduardo Souza, o governo não tem. Alain Pimentel, em um contexto de mudanças climáticas com impactos globais, no qual os desastres frequentemente ultrapassam fronteiras entre países, é possível implementar uma cobertura de seguro que abranja esses desastres transfronteiriços? Então, aqui são alguns comentários ou perguntas. Pergunto se alguém gostaria de fazer comentários sobre essas observações. Professora Francisca. Yeah, I can say something on what's happening on the global level. And I think Francis has already alluded it to. There's a lot of talk amongst governments. What is called the loss and damage fund, which is a mechanism which is supposed to help the most vulnerable countries, but which are most severely affected by climate change risks, to help them to adapt. And there are a couple of insurance initiatives in connection with that. One is called Insure Resilience, and one is called Global Shield. And these are initiatives that are funded by G7 countries, directed at the poorest and most vulnerable countries. They're called the V20 countries. And they're putting together for those countries country-specific packages, which are looking at
three loss mitigation adaptation measures, then insurance elements and finance elements, but also sort of a reconstruction phase sort of a plan. So they basically have the whole risk cycle. The idea is to have the whole risk cycle covered for those very poor countries and to support them to sort of implement it. Now, Brazil is obviously not going to be a beneficiary of this initiative, but we can take this model of looking at loss prevention, loss financing, insurance, and the reconstruction phase. We can look at this model and see how we can make this work in Brazil with public-private partnerships. Muito, muito interessante, professora Francisca. É, e aqui eu levanto uma questão do Fernando Godoy, que participa aqui do debate acerca dos seguros obrigatórios. Foi comentada a necessidade de seguros obrigatórios. Essa questão de obrigatoriedade não implicaria em um processo de assimetria no mercado, exigindo talvez maior capacidade de pagamento de prêmios do que o necessário no modelo de seguros catastróficos? Aqui a provocação do Fernando Godoy, não sei se gostariam de reagir. Eu reagiria, Cássio. Professor Vesna, toquei no assunto seguro obrigatório. Eu imaginei. Um país em desenvolvimento como o nosso, os países desenvolvidos já passaram por uma cultura financeira e securitária e amadureceram bastante em termos de penetração. Então, eu acredito que vai demorar muito o Brasil sair do patamar atual de penetração. A gente está falando aqui, tirando previdência, algo em torno de 4% do PIB, né? 3,5%, 4% do PIB, e de forma muito concentrada nos lugares mais ricos, né? E menos, os menos abastados, regiões mais distantes, a gente não tem esse tipo de cultura, né? Infelizmente. Então, além da cultura que não existe no país, existe, na verdade, uma necessidade de sobrevivência, né? No final do dia, as pessoas colocam o seguro no final da tabela de pagamento das contas do dia a dia. É assim que funciona, né? No país com recursos escassos, o seguro vai deixando, vai sendo no finalzinho da tabela do Excel. Então, o Estado tem que estimular de várias formas, com subsídio, né? No prêmio, como funciona no agro no Brasil, embora de forma desigual. O Estado tem que contribuir com incentivos fiscais para poder diminuir prêmio. O Estado tem que, o SUSEP tem feito isso de forma bem interessante há algum tempo, dentro do limite infralegal, de reduzir o custo de transação, os custos de intermediação. O custo de intermediação no Brasil é muito alto. No final do dia, no mercado segurador, o consumidor paga um pedaço muito grande de custo de transação e custo administrativo. O prêmio puro no Brasil, professor Gessner, é muito baixo. Então, eu acho que mecanismos de incentivos aliados a uma equalização com outros países. Na Alemanha, o legal expenses, um seguro de família, é obrigatório. O seguro alto no mundo inteiro é obrigatório, gente. No Brasil, que criaram a figura pervertida aí do DPVAT, estranha, né? Mas no mundo inteiro, para você ter um carro e sair de sua casa, tem que comprar o seguro, faz parte do embedded no alto. Então, é um país com pouca exigência regulatória em termos ilegal, em termos de seguro obrigatório, e seria importante, porque o seguro tem essa função de socializar as perdas, de uma forma geral. É inteligente, mas eu acho que, e eu concordo com o comentário do attendee, que aliado à imposição de seguros obrigatórios, o Estado tem que cumprir um papel relevante em tornar mais eficiente a estrutura securitária, dentre outras as medidas que eu citei anteriormente. Eu acho que não amplia a simetria, eu acho que o seguro ele cumpre outra função, que é ajudar na prevenção, é exigir na ponta que o segurado, o policyholder, tenha mais responsabilidade, reduz, de certa forma, tenta reduzir o risco moral, que é prejudicial, né, o impacto em termos de riscos dentro da sociedade. Então é isso, eu acho que tem que privilegiar mais o seguro no âmbito da sociedade, como fazem os países que já amadureceram no mercado financeiro e securitário.
Muito bem, interessante. Tem duas questões aqui bastante interessantes. Eric Peiter, o aspecto do seguro para risco físico parece ter sido bem abordado. Entretanto, seria possível discorrer um pouco sobre a questão dos riscos de transição? Esses instrumentos apresentados fazem sentido para esses tipos de risco? E como as seguradoras vêm abordando os riscos de transição no Brasil e no mundo? Essa é uma pergunta sobre riscos de transição. E Rita Barros faz a seguinte comentário e pergunta. Parabéns a todos pelas falas. Gostaria de ouvir os comentários da mesa sobre a questão da adesão do mercado ressegurador global ao ILS e do mercado brasileiro à LRS. O Pedro Farme comentou a questão da taxa de juros como um aspecto que pode afetar negativamente essa adesão no Brasil. E no resto do mundo, o ILS já foi totalmente incorporado ao mercado ressegurador ou outros fatores culturais, econômicos, técnicos, políticos também afetam a securitização do setor? Essa é a provocação aí da Rita Barros. Posso... Claro, acho que Pedro. Vou falar um pouco até sobre a pergunta que a Rita comentou e aí dá para tocar um pouco na pergunta do Érico. Acho que a questão do ILS, é importante a gente desmistificar, ele é um instrumento extremamente já penetrado, né? Ele hoje representa aí quase 15% do capital alocado em resseguro no mundo, perto de 80, 85 bilhões de dólares. Mas ele hoje, mais de 95% dele é alocado em riscos catastróficos. Então, basicamente, ele é um produto, ele não é um produto para o seguro direto, ele não é um produto para o seguro geral, e eu vou explicar o porquê. Ele é um produto que tem adesão grande para o modelo catastrófico, sobretudo para as proteções agregadas. Por que, que é disso? Porque é um instrumento, como todo instrumento financeiro, ele tem entrada, cupom e remuneração de juros e saída muito claro. Então, o advento grande desse instrumento nos Estados Unidos é porque você tem... A regulação ela é muito simples, né? Então, você tem ou um furacão ou não houve. Isso não é debatível. E você tem basicamente dois, um principal, que é o PCS, mas dois grandes institutos terceiros que são apontados para verificar a perda. Então, vai se olhar... Houve um furacão, o PCS estimou esse furacão em perdas seguradas de 10 bilhões de dólares. Há, então, o gatilho de um produto. Simplificando a análise, acaba sendo muito por essa ponta. Então, quando a gente entra em seguros que precisariam de seguros, até mesmo quando a gente já entra aqui nos seguros de, né, de vamos supor assim, de transição ou seguros de responsabilidade, onde você precisa de um processo legal para indenização, para definir valor, você acaba ficando com uma cauda muito longa para saber se o título ganhou ou perdeu. E isso afugenta o investidor. Então, esse é um ponto. E o outro ponto, que aí sim é o custo do capital, como eu comentei antes, esse instrumento ele se disseminou muito num ambiente de custo de capital muito mais baixo no mundo inteiro e num ambiente que você tinha previsibilidade da taxa de risco para um determinado furacão. Então, eu estou comprando proteções para furacões na Flórida, o meu dinheiro custa 1%, o mercado, por conta de uma restrição de capacidade, está cobrando 10%, mas a taxa de 3%, 4% já paga ali por esse custo, se eu cobrar 7%, eu ganhei muito dinheiro. Então, foi meio que essa equação perfeita entre restrição de oferta, excesso de demanda e um custo de capital baixo que explodiu esse instrumento, sobretudo no final dos anos 90, início dos anos 2000, até o que a gente viu acontecer. O mercado se adaptou muito bem, a disseminação dele, o mercado ressegurador parou de ver ele como um competidor e viu como um complemento de capital, porque os próprios resseguradores tinham acúmulos muito grandes. Então, esse produto se disseminou ali. Trazer novas fronteiras para o ILS, desde que a gente observe regulação simples, e aí é uma perspectiva, não é uma perspectiva... regulamentar, uma perspectiva de onde o capital vai ser alocado. O gestor desse capital vai querer alocar esse capital onde ele tem essa previsibilidade, onde ele consiga alocar, ele vai saber quando tirar, vai saber se ganhou, se perdeu, vai comparar essa remuneração e, sobretudo, entender o que é o risco. Né? Um investidor em
já foi dito aqui, CRA, CRI, títulos de crédito ou qualquer outro instrumento, ele entende qual é o risco daquele crédito, por que ele pode ganhar ou perder dinheiro. Então, por isso que eu falava antes que a necessidade de modelagem, entender esse risco também é interessante. Hoje, ainda não é possível se dizer se uma taxa de 10% ao ano é alta ou baixa para proteger contra ciclones no Rio Grande do Sul. Não há modelo preditivo para isso. E é necessário, sem sombra de dúvidas, endereçar um pouco desse aspecto para maior disseminação. Muito bom. O Cássio pediu a palavra e aqui uma manifestação, Cássio, do nosso colega André Dabus, que parabeniza o Instituto e a todos pela a excelente participação e reflete que temos muito que trabalhar para implementar as novas ferramentas para gestão e mitigação de riscos climáticos, principalmente relacionadas aos contratos de infraestrutura de longo prazo. Acho que concordamos com o André Dabus em gênero, número e grau. Cássio. Só um detalhe em relação a, de novo, além da questão fiscal, outro ponto que poderia, né, Diogo, e não está no papel da SUSEP, está no papel do Conselho Monetário Nacional, é flexibilizar o investimento e alocação de recursos por parte da sociedade de propósito específico, da SPV, né? Ela está amarrada a uma forma de alocação de recursos que é muito restritiva no Brasil, até onde eu sei, menos flexível do que Solvência II. Então, esse recurso fica basicamente em título público federal que o investidor coloca. Então, ele vai colocar uma taxa de juros hoje indecente, viu, professor Gerson? Desculpa aí, entrando na... Na semana do Copom... Marcelo, aqui virou uma discussão de política monetária, hein? Ô, professor Gessner, então, com essa taxa de juros a 13, eu adicionar 0,2, 0,3 no prêmio, talvez não seja tão apetitoso para o investidor. Se dentro da SSPE houvesse flexibilidade e a regra não fosse estrita como é para a seguradora, já que o risco é 100% funded, pelo menos uma parte desse recurso deveria ser alocado de forma mais flexível para que o investidor, além do prêmio, ele ganhasse, obviamente, no ambiente de um país em desenvolvimento, né, o upside de estruturas de investimento mais arriscadas e sofisticadas dentro dessa SPE. Hoje, basicamente, tem que colocar em título público. Então, adicionar um prêmio pequeno a título público talvez não faça sentido para o investidor. Então, não sei se isso, Diogo, não está no papel da SUSEP, a gente já conversou sobre isso, tem oportunidade de falar sobre isso, o Bot está aqui na audiência, a gente vem falando muito sobre esse assunto, mas está no papel do Conselho Monetário Nacional. É só isso para adicionar, professor, como outra forma de estimular estruturas como a que a professora Francisca trouxe para a gente. Muito bem. Gostaria de comentar, Diogo? Só para complementar aí a colocação do Cássio, que eu acho que é bem oportuna, essa discussão relacionada à flexibilização, né, dos investimentos pelos atores, né, do setor privado é algo que recorrentemente a gente vem debatendo, né? Claro que não é um movimento isolado da SUSEP, mas principalmente aí para esse tipo de estrutura, a gente enxerga assim que poderia haver uma discussão em relação à eventual flexibilização, mas é claro que é um caminho um pouco mais longo, né? Mas é aquilo, né? A gente não consegue alcançar o modelo ideal de cara, né? Como a gente comentou no histórico, foi feito a viabilidade da operação e, na sequência, a gente tem que ir aí sentindo do mercado que movimentos adicionais devem ser feitos para você trazer um maior apetite para as operações, considerando toda a dinâmica atual, como o Pedro comentou, a questão da taxa de juros, que é algo que tende a inibir um pouco esse tipo de operação, né, em questão da atratividade de capital, custo de capital. Mas, enfim, o que houver espaço aí, né, e de forma adequada de se estudar e modificar, né, para o bom andamento, bom desenvolvimento do mercado, isso está no radar. Tá? Muito bem. Olha, eu considero um privilegiado aqui de ter ouvido essa apresentação da professora Francisca. É muito mais do que food for thought, é um banquet for thought. É realmente uma apresentação, e como eu disse antes, que se enquadra muito no espírito inovador que o Instituto quer
promover, né? E aqui o Francis Bouchard chamou atenção para essa necessidade de criatividade, né? De realmente de encarar os desafios e de maneira muito criativa enfrentá-los, e assim que a indústria inova e prospera. O Cássio levantou inúmeras questões, o Diogo Ornelas trouxe a visão regulatória, o Marcelo Mansur traçou vários temas fundamentais, o Pedro Farme falou sobre experiências extremamente interessantes no mercado internacional. Professora Francisca, o debate não acabou, ele continua. Cada vez que a gente trilha um caminho no conhecimento, você abre vários outros caminhos, né? E muito obrigado por trazer essa reflexão acadêmica extremamente interessante, que a gente quer continuar a refletir e, se possível, apoiar ao máximo uma experiência concreta de aplicação do Climate Resilience Bonds. Isso seria extremamente interessante e com um impacto concreto, e que é exatamente o que a Fundação Getúlio Vargas e o Instituto desejam. Então, muito obrigado, professora Francisca, muito obrigado a todos os panelistas e a todos aqueles que nos acompanharam. Infelizmente, não foi possível exaurir as perguntas, há várias delas, mas serão encaminhadas aos participantes aqui do painel, e certamente o debate continua através delas e dos vários outros encontros que o Instituto vai promover. Muito obrigado, um ótimo dia a todos.